Olha só, hoje a gente vai fundo na história de uma música. Uma única música que de verdade conta a jornada inteira de um fenômeno global. Pensa numa canção que ficou quase 10 anos como um segredo, sabe? Só dos fãs mais antigos e que, de repente, virou a capa, a primeira página de um capítulo gigantesco na história da música. Pra gente entender o tamanho disso, vamos voltar um pouquinho para 2022. O BTS, assim, no topo do mundo, resolve lançar Proof, um álbum de antologia. É basicamente a autobiografia deles em forma de música, sabe? Uma coletânea de hits, de memórias, um disco que mostrava, faixa por faixa, o caminho que eles trilharam. E aí que entra o mistério. A primeira música do álbum, a que dá o pontapé inicial nessa celebração toda, não é um daqueles hits que todo mundo conhece. É uma música de 9 anos atrás, super crua, que a grande maioria das pessoas nunca nem tinha ouvido falar. Por quê, né? Por que começar a contar sua história de sucesso com uma coisa tão antiga, quase esquecida? A resposta, gente, tá toda no nome e na alma dessa música. Essa é a história de Born Singer, a canção que é, literalmente, a base de tudo que o BTS se tornou. Então vamos lá. A gente precisa entender o que significou resgatar essa música. Isso não foi só uma escolha artística, não. Foi uma declaração, um posicionamento muito claro. Imagina só, por 9 anos, Born Singer era uma faixa que nem existia oficialmente. Tava lá meio escondida no SoundCloud, em vídeos antigos. Para os fãs da primeira hora, a ARMY, essa música era tipo um tesouro. Era a trilha sonora do comecinho de tudo, daquela luta, sabe? Uma confissão que só quem acompanhava desde o dia 1 entendia de verdade. Aí, quando o Proof finalmente sai e colocar Born Singer logo de cara como a faixa número 1, foi um recado muito forte. Era o grupo já gigante, famoso no mundo todo, olhando para trás e falando: a gente não esqueceu de onde a gente veio. Foi um jeito de dizer para todo mundo e para eles mesmos que a base de todo aquele sucesso foi a luta, a dúvida e aquela paixão visceral do começo. E pra gente entender essa paixão, a gente tem que voltar lá para 2013, o ano em que tudo, absolutamente tudo começou. Olha, a velocidade das coisas aqui é impressionante. Pensa bem, em junho de 2013, o rapper J. Cole, que era uma mega inspiração para eles, lança o álbum Born Sinner. No dia 13 de junho, o BTS estreia oficialmente. E menos de um mês depois, no dia 12 de julho, eles já pegam uma música do J. Cole e transformam em algo completamente deles. Foi tudo muito rápido. E aqui tá o pulo do gato. Não era um cover. Eles pegaram a base, a batida, mas reescreveram a letra inteira. Virou tipo um diário sobre aquele primeiríssimo mês como artistas. Uma confissão assim totalmente aberta sobre as ansiedades, os medos e as esperanças que eles tinham. Porque naquela época eles viviam um conflito gigante. Eram chamados de ídolos do hip hop. E isso não agradava ninguém. Pro pessoal do K-pop, eles eram muito agressivos. Já pra galera do hip hop, eles eram vistos como um produto, algo fabricado, sabe? Tipo, não eram rappers de verdade. E essa crítica pegou em cheio a Suga e o RM. Eles vieram da cena do rap underground, um lugar onde a autenticidade é a coisa mais importante. E de repente, eles estavam lá, de maquiagem, dançando em coreografias. Os antigos colegas acusaram eles de terem se vendido. E é justamente essa dor, essa raiva, que serve de combustível para Born Singer. O mais genial de Born Singer é ver como os 3 rappers do grupo, Suga, RM e J-Hope, usam a música para lidar com toda essa pressão. E cada um faz isso de um jeito muito, muito pessoal. O verso do Suga, por exemplo, é raiva pura. É um desafio. Ele tá batendo de frente com quem criticava. É como se ele gritasse: ah, estão dizendo que eu mudei? Então vai lá e avisa que minha essência é a mesma. Eu continuo sendo um rapper. É a frustração de alguém que tá defendendo a própria identidade com unhas e dentes. Já o RM vai por outro caminho. O dele não é raiva, é medo. É o peso de seu líder, sabe? A pressão das expectativas. Ele fala do medo de falhar, de decepcionar todo mundo que acreditou no sonho deles. É uma vulnerabilidade que a gente não esperaria de um rapper tão no começo de carreira. Aí vem o J-Hope e meio que amarra tudo. O verso dele é sobre não perder a integridade, sobre manter o grupo unido. É uma promessa. Uma promessa de nunca esquecer quem eles eram lá no início, para não envergonhar aqueles garotos cheios de sonhos. Ele funciona como a cola que junta a raiva de um e o medo do outro e transforma tudo num propósito só. E com essa carga emocional toda, a música acabou virando algo muito maior. Deixou de ser só uma confissão pessoal e virou um pacto. Uma promessa entre eles
E também com aqueles poucos fãs que estavam ali desde o comecinho. Uma promessa de que, não importava o que acontecesse, eles nunca iam abandonar quem eles eram de verdade. Foi essa mistura de coisas que fez Born Singer virar um hino. Era uma memória da dificuldade que eles dividiam, era uma confissão dos medos, era esse elo secreto com os primeiros fãs. Enfim, a música virou um símbolo de que eles sobreviveram àquele começo brutal, mantendo a autenticidade. E a prova do poder dessa música tá no ao vivo. Nos primeiros shows era muito comum ver os meninos se emocionando, às vezes chorando mesmo quando cantavam Born Singer. Era como tocar numa ferida que ainda não tinha cicatrizado. E os fãs que viam toda aquela vulnerabilidade se conectavam na hora. O show virava quase um ritual, um momento de desabafo coletivo. E isso tudo nos traz de volta para 2022. O ciclo se fecha. Aquela música secreta, cheia de dor, agora é a que abre o álbum que prova que o sonho, finalmente, deu certo. E quando eles regravam a música para o álbum Proof, a gente consegue ouvir essa transformação. Na versão de 2013, as vozes são jovens, quase tremendo de incerteza, sabe? Já na de 2022, as vozes estão maduras, confiantes, e o mais incrível é que eles cantam as mesmas palavras de dúvida, só que agora com a certeza e a gratidão de quem venceu. Então, o ponto principal é esse. Eles não esconderam o começo difícil. Pelo contrário, eles fizeram questão de mostrar. Foi um jeito de dizer que todo aquele sucesso gigantesco não veio apesar da dor e da luta, mas sim por causa delas. A dificuldade foi o alicerce de tudo. Born Singer é, no fim das contas, a prova. A prova de onde eles vieram, da dor que aguentaram e do sonho que, enfim, eles conseguiram realizar. É o DNA do BTS todinho dentro de uma música só. E tudo isso deixa a gente com uma reflexão, né? A história de Born Singer mostra que olhar para as nossas origens, mesmo para as partes dolorosas, não é fraqueza. Na verdade, pode ser a nossa maior fonte de força. Então fica a pergunta: de que jeito o nosso próprio começo, com todas as lutas que ele teve, está moldando, talvez em segredo, a história que a gente está construindo hoje?